bem-vindos de novo. Que 2018 seja um ano repleto de muitas conquistas para todos nós e que você possa continuar nos prestigiando. Enfim, vamos trabalhar? A pergunta de hoje, para iniciar o ano, é de uma mãe preocupada com sua filha e pelo uso que essa filha tem na internet. Ela diz assim: Doutora Joana, sou uma mãe preocupada com minha filha que não sai da internet. Lá ela conhece pessoas, brinca, joga e estuda. Mas a tenho visto triste, sensível e tímida demais. Quando isso vai acabar? Ela quase não tem amigos de verdade. Ela não se identifica. Então, o uso da internet veio revolucionar os relacionamentos. As relações humanas se tornaram muito alteradas em função da tela do computador, notadamente pelas tecnologias. As pessoas brincam, compram, marcam encontros, marcam festas, enfim. E muitas vezes não se encontram na real, porque o virtual já dá conta. Isso está errado pensar e sentir dessa forma, porque nunca vai dar conta na medida em que estar na real, portanto no contato próximo, físico, tocável, nos sustenta de uma maneira emocional muito melhor. Considerando que o contato é mais genuíno, é mais sensível, é mais aproximado. Entretanto, isso não precisa necessariamente se tornar um problema se o uso, se o que se faz nesses relacionamentos é o tempo inteiro virtual. Acredito, pelo que você diz, que a sua filha está ficando isolada, recatada demais e priorizando os relacionamentos virtuais em detrimento dos relacionamentos reais. Como você disse, os amigos de verdade. Então veja, o que você pode fazer, na verdade? Se aproximar dela, mostrar a sua sensibilidade em função das suas preocupações. Que você está notando ela muito sensível, chorosa, apática, vamos dizer assim, tímida, como você mesma disse, e que isso lhe tem preocupado. E sugira que ela possa trazer amigos para casa, promover algumas horas com um lanche, com uma pizza, com jogos, tudo isso dentro de casa, ou até fora de casa, na casa de alguém. Porque o contexto doméstico, por ser acolhedor, se torna também mais seguro. Mas penso que a sua filha se sente protegida por estar na tela do computador e, portanto, ela pode passar o perfil que ela quiser, assim como também no próprio quarto, na própria casa, que faz com que ela se sinta fisicamente protegida por tudo e por todos. Mas nisso há um perigo, porque o fato de estar na realidade virtual, ela pode entrar numa fantasia muito distante da realidade objetiva e embarcar nessa fantasia. E é nesse sentido que eu penso que você precisa se aproximar para entender melhor o que vem a ser tanta timidez. Ela é tímida independente disso? Ela já era tímida antes? Enfim, ela teria alguma condição interna que estaria fazendo se sentir com pouco preenchimento, com pouca notoriedade? Isso sim a gente precisa perceber, entender e tomar as medidas cabíveis, como por exemplo um psicólogo para poder entendê-la de uma maneira mais íntima, ou uma conversa mais direta com você, ou se há outra pessoa que tenha uma ascensão sobre ela que possa fazer uma orientação nesse sentido. Então o que deve ser observado é o quanto tempo ela passa na internet e o que ela faz na internet e se isso está efetivamente afastando ela das relações reais, ok? Muito obrigada pela sua pergunta, até um próximo contato. Então, como muitos de vocês já sabem, temos em nosso portfólio de palestras um tema que retrata essa pergunta que nós acabamos de argumentar. A palestra se chama Tecnologia e Filhos, uma relação perigosa, onde abordamos os perigos, as fatalidades e também as facilidades que o uso da internet veio trazer para nós nesse século XXI. Você gestor escolar, você pai, você mãe, pode sugerir a escola do seu filho, a quem você queira, a nossa presença com essa palestra, com esse tema, assim como também outros temas como está em nosso portfólio.
Aí embaixo aparece o nosso contato para que você, se desejar, viabilize essa aproximação. E para o próximo programa estaremos com a pergunta entendendo a menopausa, que é uma outra questão que temos chegado, tá bom? Muito obrigada, até lá!